スは過ぎるからゲームスタート。Nossa, a Rihanna já fez filme? Todo mundo. Oh, você assistiu aquele filme? Todo mundo riu, menos a Rihanna. Sabe, cara? Condição de granada fraca. Tudo que vai, bota. Taca a bunda que eu taco a piroca. Tudo. Ei. Vou chegar a ser esse? Chamou de esse cara, chamou de esse cara. Ele é muito burro, mano. Quem conhece essa bosta? Ninguém te conhece, burro, com calicho. Quebrar a bunda da sua mãe. Eu vou chupar você da sua mãe, seu bicho. Você vai sentar no meu pau. Você só se senta no meu pau, viado. Acabou.